Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje. Hoje é um vídeo pedido. Eu vou analisar e responder para vocês qual o melhor progressivo a comprar: a Select One ou a Burix One da ProHow, tá? Então hoje eu vou falar qual a diferença de uma para outra, para qual tipo de cabelo cada uma é indicada, quem pode usar. Qual é melhor eu comprar? Qual alisa mais, tá? Então hoje eu vou deixar tudo explicadinho aqui para vocês e eu espero muito que vocês gostem, tá? Confiram a resenha, tem resenha das duas progressivas aí para vocês, tá? Vamos lá conferir. Bom, amores, antes de começar, já quero te convidar a você se inscrever no canal. Caso você não seja inscrita, tá? Venha fazer parte da nossa família, clique em inscrever-se aqui embaixo. Já clica no sininho do lado, porque daí o YouTube vai te notificar sempre que rolar vídeo novo aqui, tá bom? Bom, gente, recentemente eu postei pra vocês qual a melhor progressiva, a Burix On ou a One Step de Rubelita, tá? Um comparativo bem bacana, acho que ajuda muito quem tá aí na dúvida de qual comprar. E hoje vai ser do mesmo jeito um vídeo de utilidade pública para você que precisa comprar uma progressiva, mas não sabe qual comprar. Então, vem comigo que hoje o vídeo é babado. Não esquece de avaliar o vídeo deixando o seu like, de comentar aqui falando se você já testou alguma dessas progressivas e qual foi a sua experiência, tá? Bom, primeiro de tudo, tenho que falar que as duas são da marca ProHow, as duas são orgânicas. O que significa? Que não tem formol, que é compatível com todas as químicas, que não tem fumaça tóxica, que não arde o couro cabeludo, não arde a mão, não arde os olhos. É aquela progressiva que gestante, criança, lactante pode usar porque ela não vai fazer acúmulo no seu fio, tá? Então é uma progressiva bem maravilhosa. Bom, primeiro eu vou falar sobre a Burix On. A Burix On, gente. Ela foi a última lançada da ProHow, foi o último lançamento, foi lançada ano passado. E ela é uma reestruturação molecular. Ela é assim nessa embalagenzinha bem bonita. Ela foi, gente, produzida com extrato nobre do Buriti. Então você vai ver uns pedacinhos bem pequenos, preto. Isso é da progressiva, eu acredito que seja o extrato do Buriti, porque ele é nessa cor, né? O cheiro dela, vamos falar do cheiro. Ela tem um cheirinho normal, ela não tem cheiro forte, ela não fica cheiro forte no cabelo quando você vai fazer também. Então, ela promete ser uma reestruturação molecular, que é uma máscara de tratamento e realinhamento capilar. Fala que é uma máscara, mas ela é mais liquidazinha, ó, como vocês estão vendo. Ela é um pouco líquida. Então, o que ela vai prometer para você? Uma reconstrução, uma hidratação e brilho intenso. Então, ponto-chave dela é indicada para cabelos que precisa de reconstrução e de hidratação, tá? Cabelos opacos que geralmente não tem brilho e ela promete o brilho intenso. Então, cabelos opacos também é indicada, tá? Ela tem o Lumine System, que é uma tecnologia que dá muito brilho, sela bem o fio. Tem o óleo de buriti, que é muito mega, hiper nutritivo, tá? Então, ela tem esse óleo de buriti e diz que faz uma hidratação e uma reconstrução. E aí, ela tem a biotina, que ajuda no crescimento e no fortalecimento dos fios. E o ácido tânino, que é o que vai alisar o cabelo, responsável pelo alisamento. Então, esses são os componentes dela e ela é mais indicada para quem precisa de reconstrução, de hidratação, para quem está com cabelo opaco, porque ela vai dar muito brilho, e também para quem está com cabelo ressecado, porque, como eu falei, o óleo de buriti é muito nutritivo e você vai sentir essa nutrição sim no seu fio. Então, essa é a Burix On e é indicada para esse tipo de cabelo. Alisa 100%. Cabelo afro, cacheado, ondulado, todos os tipos de cabelo. Tanto ela alisa 100% quanto a Select One também. A Select One, gente, ela não é como a Burix On. A Burix On, ela é bem líquida. A Select One, ela é uma máscara mesmo,
que não cai do pote, tá? Então, vamos conhecer um pouquinho sobre a Select One. Essa daqui já diz que faz uma cristalização térmica. Ela vai fazer o quê? Reconstrução e hidratação. Promete esses dois resultados. Então, ela é indicada para o cabelo que está precisando de reconstrução também e de hidratação, tá? Se você está precisando de nutrição, a melhor para você usar é a Burix On, porque ela tem um poder de nutrição potente. Essa aqui, ela tem o poder de alisamento potente, de reconstrução e de hidratação. Então, é para cabelo que precisa de reconstrução, que precisa de hidratação, que precisa de brilho, porque ela também diz que dá brilho intenso. E ela tem a Lumine System, que é o mesmo sistema da outra, que vai alisar mais rápido, vai deixar o fio selado e bem brilhoso. Ela tem o óleo de coco. Esse óleo de coco aqui, eu senti que dá muita maciez, tá? Então, o óleo de coco aqui concentrou na maciez. Tem o colágeno hidrolisado. Colágeno, gente, é responsável pela reconstrução, pela reestruturação da fibra capilar. Então, ela é indicada para cabelos que precisa de reconstrução, porque tem o colágeno. A outra não tem colágeno, tá vendo? Então, se quer reconstrução, essa aqui é mais indicada para você. E ela tem o ácido lático, que é o que vai alisar. O responsável pelo alisamento dessa aqui, o ácido que alisa é o lático, e o que alisa esse aqui é o ácido tânino, tá? Ah, então, essa daqui, gente, teve meninas que disse: "Ah, eu usei, mas não alisou 100%". O quesito de alisar 100% está totalmente ligado na chapinha que você vai usar e a forma que você vai aplicar no seu cabelo. Dica rápida para você ter um bom alisamento. Se você vai fazer uma progressiva, em casa você precisa ter uma ferramenta, uma chapinha própria para alisamentos. Por quê? Porque é isso que vai fazer com que o teu cabelo fique liso e dure mais tempo liso do seu cabelo. Uma chapinha que aqueça o suficiente o teu cabelo. Na hora de pranchar, sempre com mechas finíssimas, bem fininha. Pranche de 15 a 20 vezes cada mecha, para que o cabelo fique 100% lisinho. Então, é totalmente ligado à parte de alisamento. Você tem que fazer uma boa aplicação da progressiva. Se você fizer a aplicação certinha, alisa 100%. Porque eu uso, já usei em cabelos bem mais difíceis de alisar e ela também foi capaz de alisar 100%. Então, essa aqui eu indico para cabelos que precisa de reconstrução, que precisa de hidratação e reconstrução, tá? Porque ela tem o colágeno, que é bem reconstrutor, e tem também aí o ácido lático e o Lumine System. Essa daqui eu já indico para cabelo seco, cabelo fino, cabelo opaco, cabelo sem brilho, que tá precisando de hidratação. Nesse caso, eu te indico essa. As duas alisa 100%, as duas é indicada para todos os tipos de cabelo. Cabelo loiro, com mecha, cabelo preto, cabelo colorido, descolorido, não importa. Indicada para todos os tipos de cabelo, compatível com todas as químicas, compatível com o Enê, sim, senhora. Se você é enezada, pode usar e abusar sem medo, porque ela não vai danificar o seu cabelo e nem dar choque químico, tá? Então é isso. Se você quiser adquirir qualquer produto da Purral, eu vou deixar o link aqui embaixo, vou deixar o nosso cupom também, que é Andréia Monteiro, para você ganhar um cupom exclusivo lá no site, tá? Na compra de qualquer produtinho. Então é isso, meus amores. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado. E é isso, deixa um joinha, comenta aqui se você já testou essa progressiva. Beijo grande no coração de vocês. Tchau, tchau. E até a próxima.